A inauguração oficial do simulador de capotamento foi na manhã do sábado, no espaço de trânsito no Parque de Exposições, onde está sendo realizada a 29ª edição da Expobel. O simulador foi construído pelo departamento e simula um capotamento a 20 km por hora. Aqui, os visitantes poderão sentir na prática o desconforto e o risco de um acidente assim. Esse simulador ele vai ficar para uso permanente no espaço público de trânsito, para campanhas educativas, porque isso ressalta a importância do uso do cinto de segurança. O simulador foi construído pelo Debetran através de uma parceria com uma cooperativa de crédito. Dentro do cooperativismo, nós temos dois princípios, né? O quinto princípio, que fala da formação, educação e informação. Então, através desse princípio, do sétimo, que é interesse pela comunidade, nós temos nossos projetos, nossas intenções, então, de apoiar a comunidade aí com essa educação no trânsito, né? Que é dentro das linhas de educação, a do trânsito entendemos como sendo muito importante. O espaço de trânsito deste ano traz diversas maneiras de educar os motoristas e os futuros condutores. Além do simulador, tem maquete que mostra os diferentes tipos de pavimentações, memorial das vítimas de trânsito e mesas interativas. O local vai receber todos os dias estudantes de escolas municipais para aulas educativas de trânsito. Esse espaço do trânsito, ele ressalta muito isso, a parceria, o trabalho integrado e um trabalho permanente. Então, educar e sensibilizar as pessoas é um trabalho permanente.